hora de passarmos a semana limpo. Um homem de 80 anos, identificado como Carlos Friedrich, morreu em um incêndio residencial na rua Agenor Fábio Gomes, no bairro Alto das Palmeiras, em Canoinhas. O corpo dele foi encontrado carbonizado, sentado em um sofá e abraçado a um aparelho de televisão. As autoridades ainda investigam como o incêndio teria iniciado. Em um outro caso de incêndio, um homem teria ateado fogo na própria casa após agredir a esposa e trancá-la dentro do imóvel. Ele fugiu logo depois das chamas terem se propagado pela residência. A proprietária da casa conseguiu fugir e pediu ajuda aos vizinhos para acionar o corpo de bombeiros e a polícia militar. O homem ainda não foi encontrado. Em Papanduva, equipes da Polícia Militar foram acionadas para verificar uma situação de homicídio que aconteceu na localidade da Rondinha. As autoridades receberam uma denúncia de disparo de arma de fogo durante uma madrugada, por volta das 4h30 da manhã. No entanto, ao chegarem ao local informado, constataram que a situação se tratava de um homicídio. A vítima era um homem, mas ainda não há identificação oficial. Em São Mateus do Sul, um rapaz foi encontrado morto dentro de uma sorveteria na área central do município. Ele foi identificado como André Luiz Totti. A idade não foi divulgada. O corpo de bombeiros, juntamente com a polícia militar, foram acionados para atender a ocorrência. Ao chegar no local, o jovem já foi encontrado sem vida. As melhores marcas, qualidade e o melhor crediário da região. Você já sabe onde encontrar. É na Galeria Band. Tudo em até 10 vezes sem juros. Crediário facilitado e as melhores opções para você e sua família. Band, veste você, veste a vida. Em União da Vitória, uma mulher morreu após ser atropelada por um caminhão caçamba enquanto voltava do trabalho. O motorista não parou no local, mas foi seguido por uma testemunha. A vítima foi identificada como Rosane Ovinski, de 48 anos. A Polícia Militar e a Polícia Científica estão conduzindo as investigações. O Comando-Geral da Polícia Militar de Santa Catarina encerrou na segunda-feira o atual projeto de câmeras corporais e determinou o recolhimento e baixa de todos os equipamentos ainda em operação. Um homem foi atropelado pelo próprio trator na localidade de Colônia Becker, em Itaiópolis. A ocorrência foi atendida pelos bombeiros voluntários do município. Ele relatou que, ao parar a máquina agrícola na lavoura para carregar materiais, o trator teria andado sozinho devido ao desnível do terreno. Ele recebeu atendimento dos socorristas e foi encaminhado para avaliação médica. O sequestro de um empresário de 58 anos na capital paranaense mobilizou diversas equipes da Polícia Militar e da Polícia Civil, tanto do estado de Santa Catarina quanto do estado do Paraná. O homem seria levado pelos sequestradores ao estado do Rio Grande do Sul. No entanto, uma barreira policial impediu que os sequestradores seguissem com o plano. Eles foram abordados em área próxima a Monte Castelo, onde o empresário foi resgatado. 3 dos 4 sequestradores conseguiram fugir e foram capturados na manhã seguinte em região próxima a Papanduva. A suposta mandante do crime, uma gerente comercial de Curitiba, foi presa enquanto conversava com seu advogado no escritório dele na capital paranaense. Canoinhas registrou mais de 100 milímetros de chuva no último final de semana. Além dos altos índices pluviométricos, a região também teve a ocorrência do fenômeno da chuva preta em diversos municípios da região. Uma aposta simples de 6 números feita em Canoinhas acertou 5 números da Mega Sena e vai receber um prêmio de R$ 60.519. A aposta custou R$ 5,00 e foi registrada na Pérola Loterias. O ganhador ou a ganhadora tem 90 dias para solicitar seu prêmio em uma agência da Caixa Econômica Federal.